uma flor que sorriu com ele. Bem-vinda sejas, bem-vinda sejas. E logo uma abelha que andava por ali em busca de pólen para fazer mel, pôs uma pétala da linda flor e falou assim. Bom dia, meu amor, queres estudar um pouquinho do Deus? Pólen para os meus favoritos. E a flor de pétalas de ouro, abelhas e cobertas de botinhas de água, todas vestidas de mirada do ar, só lhe disse: leva o pólen que quiseres para o teu mel. O sol brilhava agora cheio de alegria e sacudia a luz da sua imensa cabeleira que do mundo. E as searas que estavam a morrer de cedo encheram-se de espigas e as árvores abriram no ar os braços carregados de frutos tão docinhos, ameixas, figos, maçãs, peras, uvas. E os homens, as mulheres e os meninos agradeciam satisfeitos à chuva que viera livrá-los da sede e da fome. Então, a minha botinha de água, vestida, esmeralda no ar, desceu aos caminhos escondidos da terra. Passou entre as raízes das plantas, desceu, desceu, desceu sempre, até que chegou um palácio maravilhoso de cristal e platina que havia no seio da terra.
caminharam, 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 até que um dia de um pastorinho lindo, por vá, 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 as ovelhas foram. Viu que uma fraga plantava no fundo do fundo. Que lindo! Disse o pastorinho com uma folha que esta neve fez uma dica para uma menina que tinha de água e suas irmãzinhas, todas vestidas de grávida no ar, saltaram alegres a cantar. Olhou o pastorinho, olhou as flores e os bichinhos do monte e disse-lhes: bom dia, amiguinhos! E pôs-se a saltar de pedra em pedra, a correr, a saltar, a cantar toda contente.
caminharam, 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 caminharam. Caminharam, caminharam por entre montes. Caminharam, caminharam no meio de vales. Caminharam, caminharam de aldeia em aldeia. Caminharam, caminharam até que dia. Um dia, eia, chegaram ao grande rio. Vamos, meninas, toca andar, que estamos quase a chegar à nossa casa no mar.